Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder. Isso não é bom. Nada bom. É a tecnologia do meu reator Arc. Mas gigante. Isso pode arrasar cidades. O que a IEM está pensando? Oi pra você, bonitão. O reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligar ele. Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saquei. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder. O reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligar ele. Foi só um arranhão. Bom trabalho num dia como esse.
Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder. Ah, não. Isso não é bom. Nada bom. É a tecnologia do meu reator ARC. Mas gigante. Isso pode arrasar cidades. O que a IEM está pensando? Oi pra você, bonitão. O reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligar ele. Difícil, né? Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder.
reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligar ele. Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a Yemi está disposta a destruir tudo para esconder. Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a Yemi está disposta a destruir tudo para esconder.
O reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligá-lo. Foi só um arranhão. Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque. Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder. Senhor, você destruiu o reator Ark com sucesso. Bom, eu nunca achei que ia ouvir você falar uma coisa dessas. Vamos recuperar o que dá e cair fora daqui. Tudo bem? Sim. É que eu fiz isso cheio de boas intenções. Era o que eu dizia pra mim mesmo. Mas olha o que aconteceu. O reator de Tergen, o dia A, e agora é isso. Não posso controlar o que os outros fazem com as minhas intenções, mas não posso fingir que não é minha responsabilidade. Estou orgulhoso, senhor. É. Também estou orgulhoso de mim. Falando em problemas, Bruce, Kamala, alguma sorte com os núcleos inicializadores? Trabalhando nisso. Estamos procurando a Horus, mas tem uma área que eu estava evitando. A gente está quase lá. É quase um foco de concentração de atividades da AIM. Vou precisar chamar o Grandão. Ok, crianças. Estou contando com vocês para achar a outra assinatura de calor. Só espero que isso leve mesmo a um punhado de núcleos inicializadores. A IEM não deve demorar para localizar o Chimera. E sem uma base de operações, bom, não vamos ter muita chance.
Então, não me decepcione. E boa sorte. Isso é muita pressão. Não, é que... É, eu não vou negar. Ok. Não posso decepcionar o Sr. Stark. Jarvis, por onde eu começo? A segunda assinatura tem pontos dispersos em torno de um grande ponto central, sugerindo uma concentração significativa de potenciais núcleos inicializadores. Devem estar armazenados em um único local, talvez uma estrutura. Beleza. Vira-lata 2. Avistou alguma coisa? Tá tudo limpo aqui. Equipes Alpha, Bravo e Charlie, desliguem por enquanto. Fiquem fora deste canal até encontrarem os alvos. Achei um estoque na seção 12. Destruindo. Sentiram o chão tremer? É o que eu tô pensando. Há um baú com equipamentos por perto.
Aí, que símbolo é esse? É um memorial. Em honra daqueles que deram suas vidas para resistência. Eles estiveram aqui. Eu sei, essa não é a missão. Jarvis? Sim, senhorita Gamma. É impressão minha ou o Hulk anda menos despedido? O Dr. Banner parece estar sofrendo com o falecimento do nosso amado capitão, senhorita Gamma. Segundo seus relatórios, ele retornou ao Quimera determinado a solucionar os eventos do dia A, mas se frustra cada vez mais com suas aparentes falhas. Bruce sente pouco. Eles todos parecem sentir, senhorita Gamma.
procure um baú com recursos especiais aí perto. Thank you.
Vocês estão se aproximando de mais equipamentos da AIM. Com sorte, é do tipo que a gente precisa. Eles queimaram o núcleo. Estão tentando destruir o máximo possível. Temos que correr. Atualize seu monitor com a localização de outro núcleo. Alvos avistados. É um Hulk. Precisamos de reforço. Eles não são as latas normais da AIM. Senhorita Khan, acredito que façam parte de um grupo que se auto-intitula Cães de Guarda. Uma organização radical anti-super-heróis. Ótimo! Parece que eles trabalham pra AIM agora. Assim se consegue. Está aqui.
fácil. A gente já revirou tudo que é lugar desse deserto e ainda não conseguimos. Só sobrou eu? O quê? Cadê todos os outros inumanos? Por que é que eles não estão revidando? Eu não sei. Eu vi os símbolos da resistência, eu ouvi os rumores da rebelião, mas nada ainda... Eu não tô me sentindo doente. Eu nunca me senti melhor na minha vida. E se eu tiver errada? Eu sei bem o que tá sentindo. Esses poderes fazem parte da gente. E tudo que eu sei é que é muito melhor se aceitar eles. Ou alguma coisa assim, não sei. Meu pai falava a mesma coisa. Bom, ele é um cara esperto. Muito. É melhor a gente voltar pro Quimera. Tá bom. Parados aí! Qual é, cara? Uma menina e um coroa. Coroa? Tá. O Dr. Pym vai recebê-los. Pym? É incrível. Hein?